Esse é daqui mesmo, de Porto Velho, ou vem do Pará? É aqui, é Maria. Hã? Ei, Maria. Esse é caído da região? É. É? Isso, eu vou tomar esse açaí com aquele peixe lá. Apaixonou, né? Aham. Olha, açaí puro. Hã? Olha só. Esse aí vai com peixe, vai sair. Olha só. Aqui eu tô invadindo a cozinha da mulher aqui, ó. Tá fazendo, vai fazer um açaí agora aqui, ó. Depois de ter comido o rabo do peixe em Vilhena hoje, eu não só comi um peixe, mas como eu vou levar também um pedaço para mais tarde. Esse é o Rio Madeira. Esse aqui é o que? É o tambaqui? Todos eles aqui são tambaqui? Aqui no Rondônia é diferente, o sistema é bruto. É o tambaqui assado. Aí galera, esse daí eu tava conversando com um cara, eles que tipo assim sai na quarta-feira aqui na boca da noite, chega no sábado em Manaus. E é café, almoço, janta, banho, tem tudo aí. É isso aí, é uma aventura, né? Outra vez que eu tive aqui, eu acho que eu não vim aqui nesse ponto aqui, nessa pontezinha.
madeira. É grande, hein? Você tá doido. Lá embaixo tem a ilha hidrelétrica. Me disseram que esse rio ficou muito poluído assim. Também por causa da usina, né? Não sei porquê. Olha só porque que o rio é chamado de Rio Madeira. Ele larga um monte de pedaço de madeira que vai descer no rio. Aí fica assim, ó. Olha o tamanho desse tronco. Aquela ponte lá embaixo, ela não existia. Que liga aqui a Porto Velho a cidade ali do outro lado que vai sentido Maitá. E se eu não me engano ali é a 364 também. Se eu não me engano, tenho certeza. Eu sei que daqui você tem a interligação para Manaus. Antigamente aquela ponte não existia, então fizeram uma construção nova aí. Antigamente tinha que atravessar de balsa. Atravessar para o outro lado, agora fizeram a ponte, né? Ficou só o ouro. É o Sadam nas estradas. Fazendo essas imagens aqui. Muito bacana, hein? É muita água. Aí galera, mais uma vez aqui no Porto Velho, às margens do Rio Madeira. Aqui tem as barcas aqui de viagem. Manaus, Humaitá, Japunã. Onde você quiser ir. Opa. Salvação de bar. Já tem passeio aí já não? Já. Mas se quiser dar um passeio também. Ali ó. Ali com suíte. Olha só. Suíte ali em cima. Suíte é mais cara, né? Eu vi ali. Pra Manaus tá R$1.000. Churrasqueira. Cão.